In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros peregrinos, nesta noite festiva queremos celebrar o imenso amor de Deus manifestado pela vida e exemplo dos santos Francisco e Jacinta Marto, a quem Nossa Senhora apareceu e que aceitaram o desafio de viver o Evangelho na sua plenitude, na atenção a Deus e à humanidade. A luz que é a Deus e lhes foi dada a conhecer por Maria está também presente esta noite entre nós, no sírio que nos ilumina. Neste sírio, que é sinal de Cristo, luz do mundo, acendemos as nossas velas, para que também nós, mergulhados em Deus, possamos descobrir o rosto dos nossos irmãos. Estão nesta noite alguns peregrinos, alguns grupos, um grupo da Diocese de Leiria Fátima, um grupo da Paróquia de Ramada, da Diocese de Lisboa, um grupo da Espanha, um grupo da Irlanda, um grupo da Itália e um grupo da Polónia, a quem saudamos. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this vigil of the Lord's Day, when we celebrate the life of the Holy Francisco and Jacinta Marto. With our lighted candles, let us remember our baptism, meditating on the glorious mysteries of the Rosary. The Lord be with you. Peregrinos de língua espanhola, sed bienvenidos a esta vigília em que celebramos los santos Francisco e Jacinta Marto. Com nossas velas recordamos nosso batismo, meditamos los mistérios gloriosos del Rosário. El Señor esté con vosotros. Peregrinos de língua italiana, siete benvenuti a questa vigilia celebrando il Santi Francesco e Jacinta Marto. Con le nostre candele ricordiamo il nostro battesimo con i misteri gloriosi. Il Signore sia con voi. Trosi pismi poschi, pan svami. Christi, amen, alleluia.
Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Rezem o terço todos os dias, disse Nossa Senhora aqui na Covadeiria. E aqui estamos para com ela contemplar a Cristo e descobrir na santidade dos Santos Francisco e Jacinta Marto o exemplo para uma vida comum e extraordinária. No primeiro mistério contemplamos a ressurreição de Jesus. Meditamos la resurrección del Hijo de Dios. We meditate on the resurrection of our Lord Jesus. Meditiamo sulla risurrezione di Gesù. Do Evangelho de São Lucas. No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro. Encontraram movida a pedra da porta do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando perplexas com o caso, apareceram-lhes dois homens em trajes resplandecentes que lhes disseram: porque buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. São Francisco e Santa Jacinta, ambos conhecem a alegria de amar, uma alegria que os une ao longo da vida, até às portas da morte, até à eternidade. Uma alegria que os transforma a partir de dentro, uma alegria que eles irradiam à sua volta, uma alegria que tem o poder maravilhoso de ser um bálsamo de ternura no coração martirizado de Nossa Senhora e de dar a Deus a mais digna consolação. Rezemos para que a alegria pascal dos pastorinhos nos transforme para vivermos sempre na graça de Deus. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória a Pátria e Filho, Espírito e Santo. Sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rezamos para o céu, principalmente as mais precisadas. No segundo mistério, contemplamos a ascensão de Jesus. Meditamos em la ascensão do Senhor ao cielo. We meditate on the ascension of our Lord Jesus. Meditamos sulla ascensione di Gesù al cielo. Y lo sacó hasta cerca de Betania, y levantando sus manos, los bendijo, y mientras los bendecía, se separó de ellos. Y fue llevado hasta el cielo. Ellos se postraron ante él y se volvieron a Jerusalén con gran alegría. En São Francisco Marto, a passagem do deslumbramento espontâneo às diversas etapas da contemplação sobrenatural faz-se gradualmente. Primeiro fica fascinado pelo céu cheio de luz, depois é subjugado pela luz transparente do anjo e deixa-se iluminar pela Senhora, mais brilhante do que o sol. Mas o mais importante para si foi mergulhar na luz que a Senhora lhes meteu no peito e que os fez ver a Nosso Senhor. Com os nossos irmãos de língua espanhola, peçamos a graça do silêncio para mergulharmos na oração pessoal e para acolher a ação divina no nosso coração. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória a Pai e Filho, Espírito e Santo. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério, contemplamos a descida do Espírito Santo no dia de Pentecostes. Meditamos na venida do Espírito Santo.
We meditate on the descent of the Holy Spirit. Meditiamo sulla discesa dello Spirito Santo. Mentre stava compiendosi il giorno della Pentecoste, si trovavano tutti insieme nello stesso luogo. Venne all'improvviso dal cielo un fragore, quasi un vento che si abbatte impetuoso, e riempì tutta la casa dove stavano. Apparvero loro lingue come di fuoco, che si dividevano, e si posarono su ciascuno di loro. E tutti furono colmati di Spirito Santo e cominciarono a parlare in altre lingue, nel modo in cui lo Spirito dava loro il potere di esprimersi. A Jacinta, Santa Jacinta, deixa-se arrebatar por um ideal. Tem uma vida interior muito intensa. Aí bebe a sua energia, age em conformidade com os projetos de Deus, domina a impetuosidade, cumpre as promessas, encara os fatos de frente, sabe lutar na adversidade e vai até ao fim do que se propõe fazer com a graça do Espírito Santo, converter os pobres pecadores. Com os nossos irmãos de língua italiana, peçamos a força para estarmos atentos aos outros, comprometidos com a salvação daqueles que encontramos no nosso caminho. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai per noi peccatori, agora e na hora da nossa morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória a Padre, Filho, Espírito e Santo. Sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, contemplamos a Assunção de Nossa Senhora ao Céu. Meditamos na Assunção de Maria ao Cielo. We meditate on the Assumption of Mary into Heaven. Meditamos sulla Assunzione di Maria Vergine al Cielo. No Evangelho da Epístola de São Paulo aos Colossenses. Uma vez que ressuscitaste com Cristo, aspirai às coisas do alto, onde Cristo se encontra sentado à direita de Deus. Afeiçoai-vos às coisas do alto, não às da terra. São Francisco e Santa Jacinta fazem de Nossa Senhora o seu refúgio e o caminho que os conduz até Deus. Refúgio nas provações, nas tentações, nas múltiplas contrariedades da vida, na luta contra o mal. E o caminho mais seguro, mais belo para chegar a Deus, mais rápido e mais fulgurante. Para eles, onde está a Mãe de Deus, aí está presente também o seu Filho Jesus. Onde está o seu Imaculado Coração, aí habite a Santíssima Trindade. Escutemos o nome de Maria e deixemos brilhar os nossos olhos para que esta Mestra nos ensine as verdades do crer e amar e orar. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. No quinto mistério, contemplamos a coroação de Nossa Senhora como Rainha do Céu e da Terra. Meditamos na coroação de Maria como Rainha e Senhora de todo o criado. We meditate on the coronation of Mary as Queen of Heaven and Earth. Meditamos sulla incoronazione di Maria, Regina del Cielo e della Terra. Potem wielki znak się ukazał na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec gwiazd 12. São Francisco é o amigo incondicional da paz, sempre pronto a desculpar os males que lhe causavam. Sabe mostrar-se aberto e acolhedor em relação aos outros. A assiduidade da oração e a discreta serenidade interior fazem dele semeador da paz. Santa Jacinta é inimiga de toda a violência. A guerra estava sempre presente nas suas orações e sacrifícios. E quando parte para Lisboa, diz à Lúcia, diz a toda a gente que Deus quer que peçam a paz ao Imaculado Coração de Maria, que Deus lhe entregou a ela. Com os nossos irmãos língua polaca, peçamos a graça da serenidade e da fortaleza e da constância para a construção da paz. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. O nosso, cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Senhor, o Senhor,
Iniciamos agora a procissão das velas em direção à Basílica de Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Guiados pela cruz luminosa, por Cristo, luz do mundo, caminhamos como peregrinos, como povo animado pela fé. Conosco vai a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe. Caminhamos para a Basílica de Nossa Senhora do Rosário, onde estão sepultados os santos Francisco e Jacinta Marto. Aí continuaremos a nossa vigília de oração com a veneração das suas relíquias e recordando o seu exemplo de vida. Caminhemos em paz. Salve, pastorinhos, nosso encanto e alegria. Salve, salve, pastorinhos, prediletos de Maria. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Vossos olhos inocentes contemplaram a Senhora, dos seus filhos peregrinos, carinhosa protetora. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Sacrifício e oração foi a vossa vida inteira. Ao convite maternal da Senhora da Azinhaira, cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta. Praticando a caridade, entregáveis com carinho a merenda que leváveis ao primeiro pobrezinho. Cantemos alegres a uma só voz, Jacinta, rogai por nós. Caminhantes neste mundo, ajudai-nos cada dia a viver sempre seguros sob o manto de Maria. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. A Senhora do Rosário,
pela vossa intercessão. Abençoe o Santo Padre e nos leva à conversão. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Contemplando Deus no céu, pelos anjos adorado, alcançai o dom da paz para o mundo extraviado. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, protejai a nossa pátria para que a sombra da cruz guarde sempre a fé cristã e a verdade de Jesus. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco. Vossa proteção neste mundo controverso, as famílias reunidas com amor rezem o terço. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco. Sinta, rogai por nós. Salve, salve, pastorinhos, nosso encanto e alegria. Salve, salve, pastorinhos, prediletos de Maria. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. A Senhora do Rosário, pela vossa intercessão, abençoe o Santo Padre e nos leva à conversão. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, sacrifício e oração.
Irmãs e irmãos, nesta noite em que de forma solene celebramos os santos pastorinhos de Fátima, deixemos-nos interpelar pelo exemplo das suas vidas e, diante das suas relíquias, disponhamos-nos a seguir o Cordeiro, que é o nosso pastor. Da quarta memória da irmã Lúcia. O Francisco por vezes dizia: esta gente fica tão contente só por a gente lhe dizer que Nossa Senhora mandou rezar o terço e que aprendesses a ler. O que seria se soubessem o que ela nos mostrou em Deus, no seu imaculado coração, nessa luz tão grande? Mas isso é segredo, não se lhes diz. É melhor que ninguém o saiba. O que mais o impressionava ou absorvia era Deus, a Santíssima Trindade, nessa luz imensa que nos penetrava no mais íntimo da alma. Depois dizia: nós estávamos a arder naquela luz que é Deus e não nos queimávamos. Como é Deus? Não se pode dizer. Isto sim que a gente nunca pode dizer. Mas que pena ele estar tão triste. Se eu pudesse consolar. A veces Francisco decía: estas gentes quedan tan felices solamente porque nosotros les decimos que Nuestra Señora nos mandó rezar el rosario y que aprendamos a leer. ¿Qué sería si supiesen lo que ella nos mostró en Dios, en su corazón inmaculado, en esa luz tan grande? Pero eso es secreto, no se le dice. Es mejor que nadie lo sepa. Lo que más le impresionó y absorbió era Dios, la Santísima Trinidad, en esa luz inmensa que nos penetraba hasta en lo más íntimo del alma.
Después decía, estábamos ardiendo en aquella luz y no nos quemábamos. ¿Cómo es Dios? No se puede decir. Esto sí que nadie lo puede decir. Da pena que esté tan triste. Y si yo le pudiese consolar. Irmãos e irmãs, por intercessão dos santos Francisco e Jacinta Marto, supliquemos a Cristo, Cordeiro de Deus e Pastor do género humano, que a todos conduza pelos caminhos da santidade. Oremos. Senhor nosso Deus, que iluminaste São Francisco Marto com a vossa sabedoria, fazei-nos contemplar a beleza da vossa luz e enfrentar os dramas por que passamos. Por Cristo nosso Senhor. Contigo quero cantar a eternidade.
Da primeira memória da irmã Lúcia. Encontrou-nos um dia uma pobre mulher e, chorando, ajoelhou-se diante da Jacinta a pedir-lhe que lhe obtivesse de Nossa Senhora a cura de uma terrível doença. A Jacinta, ao ver de joelhos diante de si uma mulher, afligiu-se e pegou-lhe nas mãos trêmulas para a levantar. Mas, vendo que não era capaz, ajoelhou também e rezou com a mulher três Ave-Marias. Depois, pediu-lhe que se levantasse, que Nossa Senhora havia de curá-la. E não deixou mais de rezar todos os dias por ela, até que, passado algum tempo, tornou a aparecer para agradecer a Nossa Senhora a sua cura. From the first recollection of Sister Lucia. A poor woman afflicted with a terrible disease met us one day. Weeping, she knelt before Jacinta and begged her to ask Our Lady to cure her. Jacinta was distressed to see a woman kneeling before her and caught hold of her with trembling hands to lift her up. But seeing this was beyond their strength, she too knelt down and said three Hail Marys with the woman. She then asked her to get up and assured her that Our Lady would cure her. After that, she continued to pray daily for that woman until she returned some time later to thank Our Lady for her cure. Irmãs e irmãos, por intercessão dos Santos Francisco e Jacinta Marto, supliquemos a Cristo, Cordeiro de Deus e Pastor do género humano, que a todos conduza pelos caminhos da santidade. Rogai por nós.
Oremos. Senhor nosso Deus, que confiastes a Santa Jacinta Marto o primeiro anúncio da beleza que em tempos sombrios irradiava da mãe do vosso Filho, fazei-nos anunciadores do vosso reino e protegei-nos dos tormentos que parecemos. Por Cristo nosso Senhor. Conclusivas do nosso terço e rezemos pelas intenções mais recomendadas por Nossa Senhora neste lugar. Rezemos pela conversão dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pela paz do mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pelo Santo Padre, o Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Terminarmos esta nossa vigília de oração, voltamos-nos para a imagem de Nossa Senhora e saudamo-la como nossa Rainha. Thank you.
dignos vobiscum. Et benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amém. Bendigamos ao Senhor.